O bruxismo, ele não tem cura, o bruxismo ele tem controle. E o profissional da odontologia, ele é um dos profissionais responsáveis para o alívio dessa dor. Como ele é uma doença de causa multifatorial, há uma necessidade da integralidade de inúmeras profissões, como psicólogos, psiquiatras, fisioterapeutas, para a completude desse tipo de doença.